livre. Já passou, lançou Ricardo Bueno. Tentou a pinta, não conseguiu. Foi por baixo, foi bem na jogada, bateu Lopes. Bom lance do Daniel, boa jogada individual, levou no fundo, cruzamento pro Zelov, tirou ali o Matheus. Recebeu Bruno Tubarão, se manda pelo meio, William Barber também, o Baggio, Tubarão, cruzamento nas costas do Baggio, tira de lá o Matheus. Coloca no chão. Diego Renan. Lançamento ainda pelo lado direito. A bola é pro Elton. Melhor de cabeça o Matheus Lopes. E o Yuri. E agora o Matheus. O zagueirão avançou no campo de ataque, mas o lançamento abriu aqui para o Daniel Costa. E o Edinho vai para a cobrança, do escanteio. Pé direito, bom levantamento, a bola buscando a primeira trave e a sobra dentro da pequena área. Gol do CSA! Matheus Lopes, a bola ficou pipocando na pequena área. Quem chuta, quem chuta, quem chuta. Festa do torcedor alagoano. Atenta, vem com Bruno Tubarão. O cruzamento para dentro da área. Chega bem, Matheus faz o corte. Aí o Matheus sai jogando com categoria, o torcedor gosta, ele se livra do segundo. O jogo pro Tony, recebeu na ponta, ele encara a marcação, tenta a pinta, busca o cruzamento, pareceu tranquilo o Matheus Lopes para cortar. Borges, lançamento ali pro Pedrinho, cortou o Matheus. Vem a bola trabalhada pelo time do Criciúma, bola para a grande área, cruzada, mais fraquinha, facilitou tudo, apareceu bem o Matheus para a porta. Passe do Matheus, achou bem ali o John Clay. Recebe de volta a camisa 4 do CSA. Levantou a cabeça o Matheus, abre o jogo aqui na direita para o Pio. Errado, boa jogada em cima do Celcinho. Pedrinho fechou, cruzamento é para o Pedrinho. Matheus vai com ele. Escanteio para o time do Oeste. Paulinho Mancelin, Lucas Amon, vem bola pra área, levantou, entrou a defesa, cortou, apareceu bem o Matheus. Mas vai saindo para o jogo o Matheus Lopes. Os
Gustavo Ferrarez. Juan reclama ali de um cotovelo. Bola na área, corte feito pelo Matheus Lopes. Distância, João Paulo tenta colocar na área. Elton fez ali uma casquinha. Matheus, Rubens também de cabeça. Bora para a área com perigo. Entra de cabeça e afasta ali o Matheus Lopes, mandando para trás. Lançamento lá na frente para Douglas Baggio. Foi bem o Matheus pelo alto, tira. Avança por ali o Moacir. A bola vai sobrando no Alan Mineiro. Desarmado pelo Matheus. Lá vai o zagueiro do CSA. Do Juan, Nogueira, pé esquerdo, bate pra frente, a bola sobra ali com o Rafinha, dificuldade no domínio. Ele, Matheus Lopes, Yuri. Ele encara a marcação, passou pelo bola o Ricardo Bueno. Lançou no meio, bem na antecipação o Matheus Lopes. Primeiro momento do Djavan, o Thalisson tenta colocar para o Daniel Cruz. Matheus firme faz o corte. Principalmente os dois zagueiros, vamos ver. Renan Mota tentava a tabela, o corte feito pelo Matheus Lopes. Diego Renan, bola vem na primeira trave, Matheus Lopes quem tirou. Responde Betinho, Conrado, capricha no cruzamento, joga pro Zé Eduardo, tentou o domínio, chega cortando o Matheus.
Vem Marcial. Boa bola na frente do Conrado. Levou no fundo. Tirou o cruzamento na cabeça do Zé Love. A bola bate nas costas do Matheus.